For more videos on people's struggles, please subscribe to our YouTube channel. Eu quero terminar dizendo o seguinte: nós somos herdeiros de uma geração que deu a vida pela democracia, de uma geração que foi torturada, que foi perseguida, que foi censurada, que foi assassinada. E nós não vamos entregar a nossa liberdade para eles. Nós não vamos entregar e nem desistir da nossa luta e dos nossos sonhos. Nós vamos até o fim. Não, não mente, não mentira.